Amor. É um sentimento que ninguém sabe o seu significado quando, na verdade, nos questionamos ao longo de vários séculos o que nos move. É um sentimento que cada um age do seu jeito. É meio doido, mas é assim que funciona. Se bem que talvez a gente ainda vai levar mais algum tempo para poder descobrir o seu significado. Ou podemos aceitar em ser trouxas o resto da vida. Embora alguns dizem que amor próprio é tudo. Eu particularmente não sei se acredito nisso não. Vai ver que é porque eu ainda não encontrei esse amor próprio em mim. Agora nos boys. Desculpa, prazer, Betinho. O dia começa com uma boa xícara de café. E ao abrir o meu computador, queria que as notícias fossem mais coloridas, como um arco-íris. Infelizmente, não é assim. Notícias assim mexem com o emocional de qualquer pessoa. É uma mistura de sentimentos entre dor e medo de ser quem somos. Eu não tenho o direito de fazer isso com ela. A mulher agride verbalmente o cliente. Ela se aproxima do rapaz e ameaça. Tenta me bater, tenta. Ele se afasta e ela persegue o cliente. A mulher se descontrola ainda mais. Joga objetos no rapaz, puxa o cabelo e dá tapas. Vai amar mulher, idiota. Poderia avisar para o pessoal do grupo Toma Todos, Toma Caralho de vocês, que eu estou vendo desde o meu período, estou deixando todo mundo nessa sala de aula. Não quero foto minha, estou dando em grupo de amizade de vocês, não. Eu já estou sabendo que você foi no meu Facebook pegar a foto minha, meu Facebook está aberto, se eu coloquei no meu Facebook, eu não tenho vergonha da foto, se eu estou no time de mulher, estou no time de homem, meu Deus do céu, eu estou fazendo essa foto para fora, não te interessa, eu não interessa nenhum de vocês, inclusive que eu faço aqui dentro, eu interessa vocês também. Que nem na parede do meu pai, sou eu, não merece contar. E pra você, Franz, tirando foto minha, conversando com o Rodrigo, colocando um negocinho. Ele gosta. Você tá achando que eu me ofendendo? Me chamando de viado? Me chamando de alguma coisa? Ofensa pra mim é se comparado com o de vocês. Os homens velhos, marmanjos, casados, com filho, ficam fazendo graça em grupo de WhatsApp. Isso aí pra mim é ofensa. Agora ser viado, ser bicho, pra mim não é ofensa nenhuma. Não deveríamos ter esse tipo de sentimento. Quer dizer, o amor é igual ao universo, grande, lindo e para todos. Por exemplo, passando por aqui agora, só me faz lembrar um certo momento que eu estava andando com a maluca da Sheila e acabei encontrando aquele nerd bem gato. Viada! Me conta que tu viu esse cara. Vi, revi. E até agora eu estou no modo replay. Lindo! Ah, malandra! É meu, tá? Eu vi primeiro. Ei, peraí, você vai aonde? Calma! Não se envolva com gente perigosa, Sheila! Ai, bruxa é tu! E
beleza? Oi. Tudo bem com você? Tudo tranquilo, e contigo? Tudo. E com você? Comigo tá ótimo. Com você? Tá bom. E com você? Estava indo tudo às mil maravilhas. Você sempre vem aqui? Depende. De que, bebê? A sua amiga, ela vem sempre aqui? Um minuto. Calma, me conta o que foi que aconteceu. O que aconteceu é que o bofe ali é passiva. Aquele boy? Aquele boy. É passiva. É passiva. Espera que eu vou lá. Sheila, para! Para! Você vai embora agora comigo ou então eu vou deixar você aqui sozinha. Deixa, para. Sheila! Ai, não! Me espera! Não, não vou esperar ninguém, não. Pois é. Foi triste. Mas vida que segue. Mas se vocês acham que essa foi a minha primeira decepção amorosa... Lamento dizer que não. Houve piores. Bem piores. Ai, caralho. Tô fudido, velho. O que é que foi? Isso não é pra ter acontecido, Betinho. Olha só, você não vem querer me... Um cafajeste, por que você não me disse que você era um homem casado, Teodoro? Pois é. Botei pra correr e não perdi tempo. Safado, desgraçado! O Grindr. Isso não foi tão doido quando você caminha com sua amiga por um lugar onde tudo que você quer é respirar um bom ar. Mas daí... vem aquele boy, sem camisa, mexendo no piringuelo. Aí você tem certeza de que encontrou o seu grande... Perdeu! Ai, não, peraí! Ai, Natália, já sabe, a bala vai comer, né? Vira pra lá, viado safado! Peraí, não, cala a boca, viado! Vagabundo, cala a boca, seu vagabundo! Ai, que isso? Ai, moça, calma! Calma, moça! Toma! Ai, viado safado! Ai, toma tudo, gente! Ai, meu celular! Não paguei nem a terceira prestação! Quem dera ele tivesse levado só os celulares, né, Sheila? Mas o quê? Meu coração. Ai, na bolsa, idiota! Ah, ele levou minhas pirocas. Por que que tu anda com piroca na bolsa? É? E pra que você me apresentou a Frozen? Se você não tivesse me apresentado a Frozen, ele teria dado a Elsa. Então, culpa de tu ser uma bicha seca e meu celular. Meu celular. O que é que tem celular? Nem paguei a terceira prestação. Problema seu, minha filha. Cadê ele? Quem nunca sonhou em encontrar um grande amor? Quem nunca sonhou em viver um grande amor? Algumas barreiras irão existir porque somos diferentes. E se alguém falar sobre a aparência, isso não importa. Somos seres humanos em busca de uma coisa só: o direito de amar. E não deixe que outras pessoas transformem o seu dia colorido em tons cinzas e melodramáticos. Se um dia você cansar de buscar o amor, faz o que eu aprendi aos poucos. Ame a si mesmo, primeiro e sempre. Vai que uma hora simplesmente acontece.
que isso? Você tá maluco? Oxe, quem é você pra tá me batendo? Você não me viu aqui, não? E aquele lugar tá parado no meio da estrada? Você não me viu amarrando o tênis, não? Ah, agora aqui virou lugar de amarrar sapato. Desculpa, eu não sabia que tinha lugar apropriado pra me poder amarrar o meu tênis. Você, por acaso, é cego? Usa óculos pra quê? Pra enxergar, né, cara? É, e tava enxergando pra onde que não me viu aqui parado. Eu tava lendo um livro aqui, ó, que você derrubou, né? Eu tava lendo meu livro. Que é isso? Ah, esse aqui é residente. Residente? É. Eu gosto de residente. Sério? Sério. Eu tenho algumas coleções em casa. Coleção de quê? De jogos. Resident. Maneiro. E aí, o que é que você acha da gente lá dar uma jogada? Partiu. E se acontecer, dê mais cor e mais amor. Acabou de chegar da Europa. Rapaz, devia deixar o cu quieto em casa, rapaz. Esse negócio de coronavírus tá bravo. Oi, Betinho. Já viu Toy Boy? Que é isso? É uma série cheia de homens, strippers, e um deles se envolve num crime. Homens? Strippers? Você só pensa nisso, Betinho? Maria, foco. Aonde é que eu encontro essa série? Vem cá, quem foi que escreveu esse roteiro? Tá uma porcaria. Foi você. Esqueceu? Sério? Bota sal, bota pimenta no papaco da jumenta! Bota o bicha, você tá louco de ver! Pô, um cordão na boy. Meu querido, o único Covid que eu recebi na minha vida tem 10 anos, tá? E bora ver aí, porque essa cerveja já acabou. Como é que garoto, eu... Deus que me perdoe! Eu não tô acreditando que eu pedi aqui uma torre. Eu vou enfiar essa torre aonde, Bruno? Ai, Paula! Socorro, pelo amor de Deus! Eu tô dando um relaxamento no meu cabelo, mulher! Vai cair! Ah, é, né? Sai fora, seu despirocado! Não me vê com seguras intenções não, hein, garoto? Não me vê com seguras intenções não, porque eu estou de quarentena! Acho que você não sabe o que é isso, não é? Desligou na minha cara, Eu vou retornar com o triplo do meu ódio! Este telefone encontra-se bloqueado para este tipo de ligação.